Maestro Paulo de Paula, da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba. Maestro, primeiro concerto com o público nessa noite. Fazia falta os aplausos? Ah, certamente, né? Na verdade, fazia quase um ano e meio, né? Um pouco mais até de um ano e meio, que a gente não, a gente só tocava ou para o celular, né? Que a gente trabalhou muito fazendo gravações, né? Remotas, né? Cada músico gravava da sua casa. E as poucas vezes que a gente fez as gravações aqui no CIAE eram cadeiras vazias, né? O teatro vazio, só a orquestra no palco. E hoje, então, a primeira vez, né? Em muito tempo que a gente reencontra o público, né? Embora ainda seja bastante reduzido, né? A gente está fazendo um piloto, né? Um concerto híbrido. Foi até um teste, né? Nem foi tão divulgado que isso aconteceria. Mas a gente está recomeçando, vamos dizer assim, né? Tá, é uma nova etapa da orquestra nesse momento. E vai, como que vai ser esse sistema híbrido? Como que vai ser para as pessoas participarem, vir assistir? Vai ter uma lista? Como que vai funcionar esse esquema? É como a gente tem uma limitação, né, de quantidade de pessoas, né, até de colocar o público, né, de uma forma segura dentro do teatro, então a gente acaba tendo uma limitação. A gente tem uma perspectiva de ir gradualmente aumentando, né, a quantidade de público, e provavelmente vai ser por convite, né? Convite quer dizer, não que a gente vai convidar as pessoas, mas a gente vai disponibilizar uma quantidade limitada de ingressos, né? E a gente vai divulgar isso e as pessoas vão entrar em contato, né, aquelas pessoas que tiverem interesse, para vir participar dos concertos. De qualquer forma, como que as pessoas podem assistir pela internet? Pela internet é só acessar os canais da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba. Né? Os nossos concertos todos estão lá, né, desde que a gente começou a fazer a nossa série virtual, todos os concertos estão lá. E esse concerto vai no dia 26, né, vai ao ar. Então é só entrar lá no canal da Orquestra Sinfônica de Indaiatuba para poder assistir esse concerto, né, e os outros também que nós já fizemos. E como que foi a apresentação de hoje? O que que foi apresentado hoje? Hoje foi apresentado uma série nova, né, que a gente está começando agora, uma microsérie de 3 concertos, vamos dizer assim, né? Então é uma série que traz o diálogo, né, da música brasileira com a música do mundo, né? E nesse concerto nós apresentamos Villa-Lobos, né, nosso grande compositor, e Bach, também um grande compositor da música universal, né? Aproveitando até que Villa-Lobos fez uma série de músicas, né, para homenagear a Bach, né, que são as baquianas brasileiras. Então a gente vai fazer esse contraponto, né, esse diálogo entre o Bach e os Villa-Lobos. E quando essa apresentação vai poder ser conferida online? Online no dia 26 de agosto. Tá certo.